Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nós somos professores de inglês e trabalhamos com aulas voltadas para conversação nos níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje eu vou mostrar algumas frases com a palavra enough. Let's get started. Enough significa suficiente. Enough vem antes de substantivos. Enough vem depois de adjetivos. Repita as frases em inglês. Está quente o suficiente para nadar. It's warm enough to go for a swim. Não temos óleo suficiente. We don't have enough oil. Ela não tem idade suficiente para se casar. She is not old enough to get married. Não vendemos ingressos suficientes. We haven't sold enough tickets. Bravo! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre-se de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day. Until next time.